E aí, minha gente, tudo bem com vocês? Favoritos atemporais. Eu não sei vocês, mas eu tenho aqueles produtos que eu não fico sem. Eu uso até acabar e assim que acaba, ou às vezes até um pouquinho antes de acabar, porque eu não quero ficar sem em nenhum momento. Ou então, em um curto espaço de tempo, eu já compro novamente porque eu não fico sem. Me conta, você também é assim? Me fala aqui nos comentários se você tem aquele ou aqueles que você não fica sem. Quais são? Quero saber aqui nos comentários. E também aquele joinha bacana se você achou esse vídeo realmente interessante para você. E vamos lá para os produtos? O primeiro eu separei aqui por ordem cronológica. Seda Bomba de Nutrição. Esse aqui é um velho conhecido de vocês, que me segue há um tempinho, sabe muito bem o quanto que eu sou louca por esse condicionador. Pra mim, ele é o melhor seda, sem dúvida nenhuma. Não sei dizer se ele é o melhor de todos que eu já usei, mas ele está entre os mais tops, com certeza. Pra mim, esse aqui, quem tem o cabelo que é cacheado, que tem isso aqui, ó, luzes, embaça bastante. Esse aqui é aquele que vai desmaiar o seu cabelo. Ele é um low poo baratinho, excelente. Você encontra em qualquer lugar, basicamente. Em mercearia você encontra isso aqui. Gente, se você não usou ainda, eu super recomendo. Não me lembro se ele tem parabenos agora, estou na dúvida. Ah, deixa eu olhar aqui. Eu vou deixar aqui embaixo se tem ou não, mais fácil, porque eu não. Agora ele tem pequenininha e eu tô. Não tô a fim de perder tempo com isso aqui agora. Porém, ele é excelente, eu não fico sem. Inclusive, estou devendo um comparativo dele com bomba de abacate. Se quiserem que eu faça esse comparativo, me contem também aqui nos comentários. Desse aqui com bomba de abacate, tá? Me contem aqui embaixo nos comentários. Não fico sem de forma nenhuma. O segundo que eu não fico sem é esse aqui, ó. É o Iamacerol de Argan. Só que eu estou em dúvida agora também em relação a esse produto, do porquê. Depois que eu conheci o hialurônico, eu não sei dizer qual que eu gosto mais, porque esse aqui, desde que eu conheci ele, tanto em relação ao cabelo, como o cabelo fica, fragrância, tudo, brilho, o cabelo fica maravilhoso com esse. Mas esse aqui, ele foi assim, ele acabou, não demorou uma semana, eu comprei de novo, e tá acabando já, e eu já tô pensando qual que eu vou comprar, porque esse aqui também tá no finalzinho, então eu não sei se eu vou comprar esse aqui de novo ou esse. Eu estou, de fato, em dúvida. Eu gosto demais dos dois e eu não sei o que que eu faço. Não sei, de fato, o que eu faço. Os dois foram, para mim, excelentes e eu não fico sem. Para que que eu uso eles? Para finalizar. Eu gosto demais deles. Pode ser sozinho ou então, de repente, com um pouco de óleo ou então com um pouco de gel. Nessa época, não, porque é época fria, não é fácil ter day after com Iamacerol, a não ser que você use ele com gel. Mas no verão, ele é excelente, primavera também ele é excelente. Eu não fico sem de forma nenhuma. Não sei dizer agora qual dos dois, mas um dos dois eu irei comprar novamente em um curto espaço de tempo. Seguindo aqui essa lista, eu também super indico. Não está tão fácil de encontrar, mas eu vi que a TCM não tirou de linha ainda. E eu espero que não tire. Espero que não tire, porque quem não conheceu também ainda, vai no Google. Melhor forma de você comprar esse creme não, essa máscara é no Google. Essa aqui é a Reconstrução e Força 3CM. É uma low poo que você não fala que é de reconstrução, porque o cabelo fica extremamente selado, derretido, e só se você não usou que você não vai falar isso, porque eu não me recordo também de ter ouvido alguém, aliás, lido algum comentário, falar assim: Cássia, pra mim foi uma porcaria. Não me recordo. Não recebi feedback negativo com relação a isso de forma nenhuma. Nenhuma mesmo. Vai no Google se você não achou, porque ela é fácil de você achar em farmácia. Em farmácia. Então, põe lá: 3CM, Reconstrução e Força, sei lá, farmácia Pacheco, drogaria Araújo, drogaria Raia. Põe a farmácia da sociedade. Deve ter. Deve ter. Super indico, não fico sem. Seguindo aqui a linha, gente, Seda Boom. Esse aqui é o Seda Boom definição, mas eu também amo o Seda Boom volumão. Pode ser esse aqui, de garrafinha, ou então o que é desse estilo aqui, ó, de potinho. Pra mim, os dois tanto faz.
desde que eu conheci, isso aqui, para mim, realmente é uma definição e é para qualquer época do ano, não importa. Eu só acho ruim um pouquinho o cheiro, porque de fato é um pouquinho forte. E tem época que você não tá com muito saco pra um cheiro tão forte, sabe? E não é que eu não gosto do cheiro, eu gosto. Mas é porque tem dia que você não tá muito afim daquele cheiro. Se não fosse isso, pra mim, ele seria mais do que perfeito. Não fico sem. Não fico sem de forma nenhuma. Esse aqui, pra mim, ele também é aquele creme que é pau pra toda obra. Acabou, eu compro de novo. Esse aqui... eu já cansei de falar milhões de vezes. Até eu fui aqui no... tô falando que é ordem cronológica, porque é ordem cronológica, gente. Esse daqui, a minha resenha dele foi em 2017. O Yemacerol também, 2017. Esse aqui, 2018. Então tá em ordem cronológica. Aqui, 2019. Head & Shoulders Detox. Eu já não sei mais o que falar sobre esses produtos. Aqui é o shampoo e o condicionador. Comprei recentemente. Principalmente o shampoo. O shampoo eu não fico sem de forma nenhuma. O condicionador eu até posso segurar um pouquinho. Mas o shampoo, esse aqui é aquele que quando está acabando, antes de eu ficar sem ele, eu já compro de novo. Esse aqui é esse que eu não fico sem de forma nenhuma. E se você não deu uma chance ainda pra ele, gente, eu insisto muito com ele porque... é sério, não recebi também feedback nenhum negativo sobre esse produto, assim também como o 3CM Reconstrução e Força. Não recebi nenhum feedback negativo. Quem usou, voltou e falou, Cássia, ainda bem que eu te ouvi. Usa. Ele custa uns 15 reais, gente, não é caro. Não é caro. Você não vai se arrepender. Eu não ganho um centavo da Head & Shoulders para poder falar isso. Eles nunca me recompartilharam, nada do tipo. Nunca me deram moral. Nunca me deram moral. Eu indico porque eu gosto de verdade. E eu insisto porque são bons. Esse aqui, inclusive, gente, é um frescor. Quando você aplica isso aqui no couro cabeludo, nossa, assim, é uma coisa... quem assistiu o meu último vídeo de rotina capilar viu que eu fiquei assim, ó, abanando, porque tava um frescor. Ele te dá uma relaxada, sabe? É só usando pra poder, de fato, de falar. Eu parei de falar dele. Parei, pronto. Vou pular para o próximo. Esse aqui, se eu não me engano, é o terceiro que eu já compro dele, que é o esfoliante da Monange. Eu sei que muitas pessoas não se deram bem com ele, mas aqui eu tô falando da minha experiência. É a minha experiência. Para mim, ele foi excelente e eu uso quando, gente? Quando eu vejo que a minha raiz tá assim, sabe? Que você coça e sai aquela massinha branca na sua unha. Ou então, de repente, quando você vê que você tá muito suada, de repente você ficou muito tempo sem lavar o cabelo, tá assim, precisando dar aquele reset no cabelo, é nesse momento que eu uso. Pra mim, ele não resseca em nada. Inclusive, no meu último vídeo, eu usei primeiro ele e depois usei o detox. Você tem noção do quanto que os dois são bons para mim. Esse aqui, principalmente, esse aqui, você não precisa ter medo de se ressecar, porque ele não resseca. Esse aqui foi o último que entrou pra lista dos que eu não fico sem. É a Seiva da Soul Power. Tem pouco tempo que ela acabou. Eu comprei, acho que foi semana passada, por aí. E, gente, eu tô com um produto aqui em casa que eu nem sei por onde começar a usar, porque eu tô com muita coisa pra usar. Recebi muita coisa da Bad Hand, outros produtos aí. Então, assim, eu comprei por quê? Porque pra mim foi bom. E quando é bom pra mim, eu não fico sem. É isso. É isso, eu não fico sem, é excelente, espuma pra caramba, mas o cabelo fica com um brilho tão lindo, que você nem percebe que espumou tanto na hora da aplicação, nem percebe. E pra poder fechar aqui, gente, não é de cabelo, mas é para a pele do rosto. Também isso aqui, ó, tem anos, anos que eu uso, não fico sem. Isso aqui é o esfoliante da Avon Clear Skin. Pra pele do rosto, ele é bom porque tem partículas bem fininhas. Ele esfolia o rosto sem, assim, agredir demais a sua pele. E também tem a menta, que dá, assim, um frescor gostoso. Principalmente pra quem tem pele mista, oleosa. Aqui, ó, como tá ficando já brilhando, meu nariz. Então, ele deixa a pele gostosa, viçosa. Retira todo aquele sebo, que quem tem pele mista sabe como é que é. Sem deixar a pele... assim, que fica repuxando, sabe? Então, pra mim, é muito bom. Custa em média de
15 a 20 reais, também tô um pouquinho, mas dura bastante. Você usa uma vez por semana, ou a cada 2 vezes na semana. Aliás, uma vez por duas, a cada 15 dias? Tá toda confusa. Dura muito mesmo. E é isso. Se você não me diz aqui nos comentários quais que você não vive sem, quero muito saber aqui. Vocês estão vendo que a minha voz tá um pouquinho rouca ainda. Já tô quase 100%, ainda tô tossindo um pouquinho, mas daqui a alguns dias já pretendo cantar e gritar novamente. É isso de hoje. Espero muito que vocês gostem. Um beijão, todo mundo com Deus. Tchauzinho. Até o próximo vídeo.